Na Distribuidora Primavera, a loja está repleta de novidade em decoração e enfeites de Natal. E tudo o que você precisa para montar aquela sobremesa. Ofertas da semana. Leite condensado 2 kg, R$ 29,99. Leite condensado 270 gramas, R$ 3,99. A família Distribuidora Primavera deseja a todos um abençoado Natal e um ano novo repleto de realizações. Distribuidora Primavera, Avenida 15 de Novembro, 87. WhatsApp fixo 3524-2370. Nesse Natal, surpreenda quem você ama com presente Seralê. Dakota, Tanara, Mariota, Boteiro, Piccadilly, Mississippi, Comfort Flex, Modari, Via Uno, Anacapri, Visano, Via Marte, Pegada, Converse, Coloche e Ramarim. Tudo em 10 vezes do crediário nos cartões. E a Seralê deseja boas festas, muitas felicidades e que os seus sonhos se realizem. Seralê, aqui o menor preço sempre. CFM. Nova manhã vem chegando para renovar a esperança e plantar o amor nos corações. É tempo de renascer, é momento de acreditar, de ter alegria, esperança e paz. É o que a gente pede, Natal de esperança se crede. Há 32 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência ou genéricos, uma completa perfumaria com uma linha de cosméticos que você vai gostar. Além disso, a Farmácia São João também atende com venda de suplementos e muito mais. Além de farmacêuticos qualificados, a São João tem laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João. Disque entregas 3524-1125. Farmácia São João, há 32 anos vivendo por você, na Marechal Deodoro 67. RCFM. Atenção, a Odonto C, a clínica que cuida de você, quer que você comece 2022 com um novo sorriso. Por isso está preparando novidades para janeiro que vão te surpreender. Tratamentos completos para elevar a sua autoestima, que vão deixar você feliz da vida e sorrindo à toa. São especialistas que vão dar o melhor para a sua saúde dental e o preço vai te surpreender ainda mais. Imbatíveis. Aguarde janeiro. Na Odonto C, a clínica que cuida de você. Fone 3132-8816 em Cornélio Procópio. Aqui na Ouricar você realiza seu sonho com o consórcio nacional Chevrolet. Planos em até 84 meses, sem taxa de adesão. Parcelas de R$ 495 e você ainda concorre a R$ 25 mil toda semana. Linha Cruze 1.4 Turbo com taxa zero e até tabela FIP no seu usado. Nova S10 Diesel, Estreio Blazer 2022, a pronta entrega com desconto especial. Confira! Ouricar, a sua concessionária Chevrolet para Cornélio e região, na Avenida Zaqueu Atomia, 614, próximo ao Pontilhão. Fone 3524-1616. Perceba o risco, proteja. Você está ouvindo? RCFM. Você que tem artrite, artrose, reumatismo, cãibras e outras dores, tome Ser Forte. Você verá o resultado em poucos dias. Faça igual a dona Rosimara. Eu sou a Rosimara daqui de Andirá e eu queria falar um pouco do Ser Forte. Faz 2 meses que eu tomo esse milagre. Eu hoje não sinto dores, não sinto cansaço e eu consegui parar de comer unha. Minhas unhas tá grande, o meu cabelo parou de cair. Foi um milagre na minha vida. Ser Forte, entrega em toda a região. Peça pelo 99107-2653. O Sender Supermercados você já conhece, pela qualidade e pelos menores preços de toda a cidade. Nas terças e quartas, hortifruti. Nas sextas e sábados, é a carne que tem preço especial com a máxima qualidade. Sem falar que você pode aproveitar os produtos fresquinhos da panificadora do Center. Tá vendo só? Todos os dias o Center tem algo especial pra você. Center Supermercados, no Bela Vista, em frente ao Tiro de Guerra, e na Vila Independência, na Tiradentes. Center Supermercados, barato todo dia. 98,1. Nas celebrações de fim de ano, o maior presente é estar conectado. Faça aquela videochamada para ver o sorriso de quem está com saudades. Abrace sem ter medo.
interaja com as emoções, postando e curtindo. Afinal, seus melhores momentos têm que ser compartilhados. A família Brasilnet deseja a todos um Feliz Natal e um 2022 cheio de realizações. Brasilnet, conectando pessoas. Quem disse que não pode? Na JK você pode! Na JK pode! Pode comprar todo o material que você precisa para a obra, do básico ao acabamento. Pode escolher, porque aqui tem variedade, estoque e pronta entrega. E o que é melhor, pode negociar para não pesar no seu bolso. Quem disse mesmo que não pode? Na JK você pode! JK Supermercado da Construção. Grandes marcas, os melhores preços. Compre pelo WhatsApp 3524-2288. RC 6:32. 98,1 RCFM. RC Repórter, na RCFM. Oferecimento: Center Supermercados, barato todo dia. JH, o supermercado da construção. Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Farmácia São João, vivendo por você. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Brasilnet, conectando você às pessoas. Está chegando a informação. No ar, RC Repórter. A verdade em primeiro lugar. No ar, RC Repórter. Agora, 6 horas 34 minutos, 6:34. Bom dia, ouvintes, bom dia, internautas. Estamos chegando, manhã de sexta-feira, dia 24 de dezembro de 2021, véspera de Natal. Estamos chegando com o nosso último programa do ano de 2021. E é claro, sempre agradecendo ao seu carinho, a sua atenção, a sua audiência conosco aqui nas nossas manhãs. E hoje nós teremos muita notícia, muita informação para que você possa ficar bem informado. E o nosso pedido para que você também colabore conosco, compartilhando e curtindo a nossa live, para que as informações possam chegar ao maior número de pessoas possíveis. E nós chegamos, é claro, sempre num oferecimento dos nossos parceiros, como JH, o Supermercado da Construção, Center Supermercados, que vende barato todo dia, Sicredi Investimentos, poupança premiada, é no Sicredi. Natal de ofertas da Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Pax Domini da São Luís, tranquilidade para você e sua família. Farmácia São João, há 32 anos vivendo por você. Brasilnet, conectando você às pessoas. E SOS Alarme, segurança patrimonial, com toda a tecnologia que você precisa e merece. 6 horas 36 minutos. No ar pela RCFM, o seu RC Repórter. RC Repórter. Jornalismo cidadão. A serviço do povo.
Agora, no RC Repórter, os destaques de hoje. Bem, vamos destacando os principais assuntos do RC Repórter desta sexta-feira. Notícia não muito boa, conta de luz continuará alta em 2022 e nos próximos anos, mesmo sem seca, é o que alertam os especialistas. Epidemia da gripe atinge ao menos 17 estados do Brasil. Pesquisa Datafolha mostra que falta de comida afeta quase 40% dos brasileiros de baixa renda. Bolsonaro perde vantagem e tem liderança digital ameaçada pela primeira vez, aponta Fundação Getúlio Vargas. Ministério Público pede a suspensão dos direitos políticos de Luciano Hang, o dono da Havan. Servidores que atuam no CARF como conselheiros renunciam coletivamente. Fiscais da Receita Federal e funcionários da Receita estão renunciando ao cargo devido ao não aumento por parte da Presidência da República. Mega da Virada 2021. Você já jogou? Veja as perguntas e respostas sobre o concurso que pode pagar 350 milhões de reais. Rui Costa, governador da Bahia, diz que não haverá carnaval na Bahia em 2022. Agência norte-americana FDA aprova o uso emergencial de pílula da MSD contra a Covid-19. 6 horas 38 minutos, essas e mais as notícias locais, as notícias regionais, em destaques no seu RC Repórter. RC Repórter. O clima, a temperatura, a previsão do tempo no RC Repórter. A estabilidade aumenta a partir desta sexta-feira sobre o Paraná, com baixa possibilidade de chuva. Na faixa do litoral, com maior variação de nuvens, alguma chuva pode ocorrer de forma ocasional. As temperaturas seguem uma tendência de elevação até a tarde, mas principalmente em áreas mais a oeste e norte do estado do Paraná. Aqui em Cornélio Procópio, a mínima é de 18, a máxima de 32, marcando agora 20 graus centígrados em nossos estúdios. Sol com algumas nuvens, não chove na cidade de Cornélio Procópio nesta véspera de Natal, dia 25. E amanhã, Natal, também sol com algumas nuvens, não chove. A temperatura será a mínima de 18 e a máxima de 33 graus. No domingo, sol e aumento de nuvens de manhã, com possíveis pancadas de chuva à tarde. À noite o tempo fica aberto e vai ser assim também. Na segunda-feira, sol e aumentos de nuvens de manhã, com pancadas de chuva à tarde e à noite. Na terça-feira, sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite o tempo fica aberto. O comércio não abre na segunda-feira, dia 27. Mas no dia 28, terça, já volta com tudo. São 6 horas 40 minutos. Esta foi a previsão do tempo, o clima, a temperatura para você, de acordo com o Cimepar Paraná e o Clima Tempo. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar.
bem, 6 horas 41 minutos, 6h41, já cumprimentando a você que está conosco nessa manhã, né, Jones? Bom dia, hein? Vamos viajar daqui a pouco, Camila? Depois do programa da Regina, que hoje tem live da Regina, programa especial de véspera de Natal, não é? Bardilene, bom dia. Suzy Sintra, Mônica Cristian Esquiba. Oi, Mônica, bom dia. Bom dia também ao Sandro Jordão. Boa sexta e bom Natal, Cornélio. A Suzy está dizendo aqui, desejo a todos uma ótima sexta-feira e um abençoado Natal a todos. A Silvana Rodrigues, bom dia. Márcia Quero, bom dia. Excelente final de semana. Feliz Natal a todos da RC e ouvintes. Obrigado, Marcinha. Marcelo Hayashiushi, bom dia, Mauri, equipe. Um feliz Natal e um próspero ano novo a todos. A Ana Carla Almeida, desejando também feliz Natal e que Deus abençoe mais ainda. Amém. Obrigado, Ana. João Davi, bom dia, João. O Nilo Mashmi, bom dia, querido irmão, amigo Amauri, família RC. Desejo a todos um feliz e abençoado Natal, com muito amor e paz no coração de cada um de nós. Amém. Forte abraço, Nilo, para você também, viu? Aparecido Francisco Morato, bom dia, feliz Natal a todos. Rodrigo Aparecido, bom dia, família RC, um feliz Natal. A Patrícia Santos, dando o seu bom dia aqui a toda a equipe RC e aos ouvintes. A Dulce Bergantini está dizendo aqui, bom dia, Mauri, a todos da RC, que Deus os abençoe, que vocês tenham um feliz Natal e um ano de 2022 de muitas vitórias e prosperidade. Amém. Obrigado, Dulce. O João Carlos Lopes já está por aí, né, João Carlos? Bom dia, Mauri, ouvintes da RC, um abençoado Natal a todos e a todas também. Que legal, não é? É um momento realmente de reflexão, não é? O verdadeiro sentido do Natal, que é o nascimento de Cristo, o nascimento do menino Jesus, não é? E a gente espera que esse ano novo que está vindo por aí seja um ano bem diferente desse que nós vivemos nesses últimos 2 anos, né, de pandemia. E a gente tem que continuar tomando todos os cuidados necessários, porque a coisa realmente não é brincadeira, não está brincadeira. A informação agora é de que a epidemia de gripe, não é, já afeta ao menos 17 estados do Brasil, que dizem ter notado aumento incomum de atendimentos por influenza nas últimas semanas. Instabilidades nos sistemas de notificação, aquela história dos hackers, né, no ConectSUS, porém não permite saber o tamanho desse crescimento. A coisa pode ser pior do que a gente imagina, não é? Porque além de São Paulo e Rio de Janeiro, os locais com avanço mais claro da doença ou maior número de infecções pela variante H3N2 são Amazonas, Bahia, Espírito Santo, Minas Gerais e Rondônia, segundo o levantamento feito pela Folha de São Paulo, com todas as secretarias estaduais de saúde. Apenas 6 unidades da federação afirmaram não ter notado uma ampliação na demanda até esta quinta-feira, dia 23, até ontem. Metade deles no Centro-Oeste, Distrito Federal, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, além de Sergipe, Tocantins e Ceará. Outras 4 secretarias não responderam ou não confirmaram. A gente sabe que muita gente viaja, a gente sabe que muita gente recebe familiares no Natal, no Ano Novo, mas vamos tomar o mínimo de cuidado, né, gente? Pessoas que estão vindo de fora, familiares que estão vindo, amigos que estão vindo de fora, ou você que está indo para alguma reunião familiar nesse Natal, cuidado! Cuidado, porque pessoas assintomáticas ainda continuam transmitindo o vírus da Covid e também o vírus da H3N2, H1N1, não é? E nesse período de festas, aqui em Cornélio Procópio especificamente, nós teremos um recesso na campanha de vacinação que a Prefeitura e a Secretaria Municipal de Saúde realiza, não é?
a Daniane Souza, ela solicitou do Júlio Salles, né, da Secretaria de Saúde, né, para falar a respeito deste recesso que a equipe de vacinadores vai entrar agora, né? Nesta próxima semana aí, após os feriados. O Mumu vai esclarecer para a gente de quando até quando é esse recesso aí. Ele falou para Daniane Souza. Acompanhe. Olá, Daniane. Olá, amigos da RC. Estamos aqui para falar um pouquinho para vocês agora sobre o nosso trabalho agora de final de ano na campanha de vacinação, né? Falar especificamente agora sobre essa questão nossa do recesso, mas fazer essa questão do balanço nosso aí, de um trabalho árduo realizado durante todo esse ano, com a graça de Deus, com o entendimento de vocês aí da população, com o apoio da imprensa, aonde capitaneado aí pela nossa secretária de saúde, pela nossa vice-prefeita Angélica, nós conseguimos desenvolver um trabalho bem interessante aqui no nosso município. Você acompanhou, você percebeu como o nosso trabalho ele se desenvolveu de uma forma muito ampla. Nós começamos com várias restrições durante o começo do ano, né? O governo veio primeiro grupo prioritário, grupo de comorbidade, depois um grupo específico de profissionais de saúde, depois foi descendo, depois foi entrando para escola, professores, imunossuprimidos, enfim. Tivemos várias determinações que durante o processo acabou até se criando algumas situações desagradáveis no percurso, não é? Isso porque a gente sabia que todos queriam a vacina. As pessoas estavam buscando aquilo que é o imunizante, aquilo que é o que nós temos mais próximos de uma cura, né? Vamos colocar dessa forma assim, do Covid-19. Mas com paciência, com calma, aquilo que era sempre pedido para nós, para nossa equipe, atendam com paciência e com calma as pessoas. Mesmo aqueles que estão, às vezes, alterados, que estão apressados, que às vezes não entendem, atendam eles, vocês, com carinho, para que eles possam, no momento certo, estar recebendo a tua vacina. E graças a Deus, nós conseguimos aí um resultado muito positivo de vacinação no nosso município. O resultado está nos números, né, que a gente está acompanhando, mas ainda é hora de se cuidar, né? É importante entender que ainda é hora de se cuidar. E nós fizemos todo um trabalho aí, né, perante a nossa secretária de saúde, nosso coordenador de epidêmio, para que a gente pudesse ter agora, junto com a equipe, esse recesso agora, no final do ano. Né, então, eles pensando que esse recesso já estava previsto, né, desde o início de dezembro, e chegou agora também, no final de dezembro, a gente, numa demanda de vacinação, tivemos aí o nosso estoque findado. Acabou o nosso estoque da vacina Pfizer, né, que estava programado para atender a população que a gente estava chamando até os 12 anos para tomar especialmente a segunda dose, que era nosso projeto finalizar toda a segunda dose dos adolescentes já agora em dezembro. Né? Mas, diante da falta, né, da vacina, porque não chegou mais vacina para nós, então, diante dessa falta da vacina, nós também já estamos seguindo aí a nossa programação que gera o próprio recesso. Né? Nós não temos como prever a chegada dessa vacina agora, nessa próxima semana. Caso ocorra alguma situação extraordinária, né, nós vamos fazer uma convocação para vocês. Mas, de antemão, nós já sabemos que o retorno das vacinas é no dia 4 de janeiro. Esse é o programado. Qualquer coisa fora dessa programação é algo extraordinário que nós faremos uma ampla divulgação caso isso aconteça. Tá ok? Mas deixando bem claro para a população que o nosso planejamento já é voltar no dia 4. Deixando as pessoas bem tranquilas com relação à dosagem da vacina. Ah, mas era para eu tomar a segunda dose agora, não tem, vou perder o efeito? Não, fique tranquilo. Com a redução do tempo de vacina, que era dito no intervalo da segunda, a primeira para a segunda, que era de 3 meses, já veio para 2, 56 dias, na verdade. Né? Aí nós temos, então, um intervalo bacana onde você não vai perder a eficácia da vacina. Você pode ficar tranquilo com relação à eficácia dela, lembrando que a eficácia da vacina, a promessa da vacina não é que você não vai pegar Covid. Então é importante que você, mesmo vacinado com primeira, segunda ou terceira dose, mantenha os mesmos cuidados. É importante você entender que a prevenção ainda é o melhor remédio. Você não vai ser impedido de fazer o teu final de ano, nós não temos as restrições pesadas que tínhamos no final do ano passado, graças a Deus.
as restrições estão bem menores, o pedido do uso de máscaras, né? Quando você está aí confraternizando com pessoas que não estão acostumadas a estar contigo, pessoas que vêm de outro estado, que vêm de fora, é importante o uso da máscara, né? Mesmo que seja uma coisa, ele fala, ah, eu estou com a minha família, estou isso, aquilo, mas são pessoas de vários lugares. Talvez aí a importância de manter um cuidado, de manter uma tranquilidade, né? É assim que nós vamos nos cuidar agora nesse final de ano. Nós temos a oportunidade de seguir. Agora cabe a cada um de nós essa manutenção dos cuidados, de não deixar a coisa assim, como diz a música, libera geral, né? Não está liberado geral ainda, então é importante se cuidar ainda para que possamos seguir no ritmo que estamos agora, de maior tranquilidade em relação ao Covid. E finalizando então, né, a nossa participação aqui na RC, né, acredito que esse ano, quero desejar a vocês todos o Feliz Natal, tá? Agradecer muito a parceria, o coração de vocês de estarem aí se entregando também nos trabalhos junto conosco. Sem vocês também é nosso trabalho, ele fica manco. Nós precisamos da imprensa nos ajudando a divulgar, ajudando a chegar, levando as demandas para a gente, as dúvidas das pessoas. Né? Fizemos várias participações ao vivo com vocês, a gente agradece muito essa atenção e essa confiança que vocês têm no trabalho que é feito por nós. Né? Sempre que vocês falam comigo, vocês falam com alguém que eu represento. Eu represento a Secretaria de Saúde, a Vice-Prefeita Angélica, dentro dos trabalhos na Secretaria de Saúde, ao qual na vacina ela nos coloca à disposição de vocês para poder estar respondendo, falando, trabalhando. Então a gente agradece muito esse carinho de vocês e a cada um de vocês aí de dentro, o qual tem um carinho enorme. Pessoalmente eu falo aqui para vocês, né, em nome da Daniane, para não esquecer o nome de ninguém daí e das pessoas que eu não sei o nome, mas sei que aí me ajudaram também, né, gostam da gente. A gente quer desejar a vocês um Feliz Natal, que essa data que representa a data magma da presença do menino Jesus, que ele renasça nos seus corações e deixe nos seus corações essa alegria, essa esperança de vida, essa vontade de viver. Que o menino Jesus traga para cada um de vocês a esperança, a luz, a alegria de um novo amanhecer. E que o ano novo que bate as portas seja um ano de sucesso. Sucesso ainda maior para a RCFM. Sucesso maior para a vida de vocês que fazem a RCFM ser a rádio que é. Deus abençoe, um bom trabalho, um bom Natal, um bom ano. E nos vemos com certeza no ano que vem. Deus abençoe. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Muito obrigado ao Júlio Salles, o Mumu, não é? Pela informação importante. Então, na próxima semana não teremos vacinação em Cornélio Procópio. Os postos de saúde devem estar funcionando, principalmente com a aplicação da H1N1. Mas nos postos de saúde ela acontece. Agora, vacina para a Covid só a partir do dia 4 de janeiro, se chegar as vacinas, se chegarem as vacinas aqui para a cidade de Cornélio Procópio. 6h54, meu amigo Wagner Tadaiti Sumi, aí no Japão. Bom dia, Wagner. Tá dizendo bom dia, meu amigo Amauri. Hoje eu consegui um tempo para ouvir essa maravilhosa rádio. Um Feliz Natal abençoado para você e toda a sua família, toda a equipe dessa grande e excelente rádio. Muito obrigado, viu, Wagner? O Wagner está lá no Japão já há alguns anos, é um procopense que nos acompanha sempre aqui, não é? Muito obrigado, um forte abraço a você, toda a sua família também, viu, Wagner? Um ótimo Natal, Deus abençoe vocês também, tá? Eduardo Alexandre, bom dia, Helena Calu, Feliz Natal a todos e a todas, valeu, Helena. O Sorria Cornélio está aqui também, bom dia e Feliz Natal a todos, com Deus no comando sempre. Dirce Lopes Paiva Luz, bom dia, Feliz Natal, RC. Graciele Arruda, bom dia, ótimo final de semana para todos, um Feliz Natal com muita saúde e paz. Ah, deixa eu mandar um abraço aqui para Rosângela. A Rosângela, ontem eu estava lá na pastelaria do Farinha, né? E ela falou assim, você falou do Jacomini lá, eu também moro na rua Itoshi Miyamoto, Amauri. Né? Você morava lá e eu moro. Vai, Rosângela. E ela falou, e todo dia de manhã, já seis e pouquinho, eu já ligo na RC
e fica nos acompanhando pelo rádio, né, Rosângela? Muito obrigado, viu, pelo carinho, pela audiência. Um Feliz Natal para você, tá bom, Rosângela? O nosso bom dia vai também para o Almir de Carvalho. Bom dia, feliz véspera de Natal para você também, Almir. É a Maria Cristina Torres, bom dia, Feliz Natal para todos. Ronaldo Gomes, bom dia, de Maringá, Paraná. Valeu, Ronaldo, um abraço aí, a cidade Canção, não é? Cidade linda de Maringá, uma das cidades mais arborizadas do Brasil. Não é? Tem muita árvore plantada aí, né, Reinaldo? Rosiane Almeida, bom dia. Solange Bertolotto, Carlos de Souza Dias, bom dia, Feliz Natal a todos. O Paulinho e a Vanessa Lotti também, bom dia, Esquadrão da RC. A Simone Faria, bom dia, Mauri, Feliz Natal para todos e muita saúde, Deus abençoe a todos. Amém, Simone, obrigado. A Patrícia, na cidade de Uraí, também nos acompanhando, bom dia, Patrícia. Terezinha da Costa, bom dia a todos. Magda Silva, oi Magda, bom dia Mauri, Feliz Natal para você e sua família, para você também, viu Magda? Muito obrigado. A Solange Bertolotto dando Feliz Natal aqui, o Darcy Jacinto da Silva, bom dia RC, Feliz Natal, valeu, obrigado. Anne Luiz, bom dia Anne. O Aparecido Mari e toda a turma lá na Vila Moreira, um forte abraço a você, viu Aparecido? São 6:58, 6:58, vamos trazer informação, trazer notícia. Nós falamos aí do recesso na vacinação, mas a prefeitura neste final de ano também tem recesso em alguns setores. E quais são esses setores que entram em recesso neste fim de ano? E quem vai trazer a informação para a gente é a vice-prefeita Angélica Uchaneschi, que conversou com a repórter Daniane Souza. Acompanhe! Pequeno problema técnico aí, é só de... O áudiozinho ali, o microfoninho ali, vê, Edvaldo? Ei, tudo certo? Posso trazer a Angélica agora? Daniane Souza, vai lá. Vai esperar mais um pouquinho? Espero, não tem problema. 6:59, deixa eu aproveitar e falar para você que a JH nessa semana, até hoje, porque amanhã é Natal, é feriado, tem a retrospectiva de ofertas da JH. Você vai encontrar promoções que foram feitas pela JH durante todo o ano, nesta sexta-feira, até às 18 horas só, tá? Na JH. Hoje? Até o meio-dia? Ah, é, Edvaldo? Rapaz, então tá aí o recado do Edvaldo, que a JH deve abrir só até o meio-dia hoje, que é véspera de Natal, não é? E você pode aproveitar e ligar para o telefone WhatsApp da JH, que é o 3524-2288, que faz entrega em delivery para você aí, tá certo? 6:59, vai agora ou não? Essa Angélica não tá querendo falar, é? Daniele Souza, vai lá! Horário diferenciado neste fim de ano aqui na Prefeitura de Cornélio Procópio. Vários setores estarão fechados até o dia 4 de janeiro. Mas quem vai falar sobre isso? A vice-prefeita Angélica Uchaneschi. É isso, Daniane, né? Uma semana de recesso, entre o dia 24, né? O pessoal paralisa as atividades que não são essenciais, as que são permanecem de maneira de revisamento, né? E o retorno só se dá no dia 4. A saúde, por exemplo, nós fizemos a opção de paralisar as atividades nos postos de saúde, até porque todos os outros órgãos dos quais a saúde depende, a saúde do nosso município depende, estão fechados agora nesse momento. O Sisnop já paralisou suas atividades e assim sucessivamente as clínicas, os hospitais que prestam serviço também, só trabalharão com as questões de urgências, tá? Então, as UBS permanecerão fechadas, a unidade do posto central e a unidade respiratória permanecem abertas, no horário normal. As UBSs, a equipe das UBSs irão reforçar, cada uma delas irão reforçar cada dia a unidade central, que está lá no mesmo espaço que a unidade respiratória, porém elas estão separadas, né, enfim.
E a prefeitura, por exemplo, a parte da garagem, a parte de obras, essa é uma situação que não para, eles continuam trabalhando por conta das metas, enfim, tem que ser cumpridos. O prédio, a parte da administração, também dá uma paralisada, né? E assim sucessivamente todos os outros setores. A educação também já paralisou, retornando, enfim, todo mundo após o dia 4. Tá certo. Então, se alguém precisar, né, como você bem ressaltou, de algum atendimento da saúde, pode procurar o pronto-socorro da Santa Casa ou então o posto central, né? O posto central, na verdade, é a mesma regra, Daniele. O posto central, né, está aberto a partir das 8 horas da manhã até as 22 horas. Não existe nenhuma alteração nisso durante a semana inteira, tá? E final de semana ele abre às 8 da manhã e fecha às 10, ou e fecha às 8 horas também. Então, assim, não há alteração nesse sentido. Então, se você tiver alguma situação que precisar da saúde, a saúde vai estar pronta para te atender. Tá certo. Com informação aqui da Prefeitura, Daniele Souza para a RC FM. RC Repórter. A verdade em primeiro lugar. Bem, 7h02, então está aí a vice-prefeita Angélica, que no próximo dia 28 assume interinamente a prefeitura de Cornélio Procópio, assume como prefeita interina, já que o prefeito Amin estará de férias, né? A partir do dia 28, deve fazer uma viagem, é terça-feira, né? A partir de terça-feira, Angélica, então, como prefeita em Cornélio Procópio, o prefeito Amin pediu licença, passou pela Câmara de Vereadores, porque quando o prefeito vai se ausentar mais de 15 dias do município, ele tem que transferir o cargo para o seu vice-prefeito, no caso aí para a vice-prefeita Angélica, não é? Daqui a pouco ela fala também dessa interinidade aí, ela como prefeita de Cornélio Procópio a partir do dia 28 de dezembro. Darcy Jacinto, estou assistindo, nota mil. Paola Ruda Ribeiro, bom dia. A Patrícia Pati Santos, lá de Uraí, a Patrícia Santos, ela mandou para a gente aqui informações sobre um acidente que aconteceu em Uraí ontem à noite. Mandou no zap da rádio, eu já estou vendo aqui, viu, Patrícia? Obrigado. Daqui a pouco a gente fala sobre este acidente aí, tá certo? A Patrícia, ela tem um blog de notícias e informações na cidade de Uraí e faz a cobertura dos principais assuntos e eventos lá em Uraí, né, Patrícia? Obrigado, viu, por mandar pra gente esta informação aqui. Daqui a pouco a gente fala sobre ela. A Eva Souza Mauri, bom dia, recebo o meu abraço e do meu esposo Jamaica. Ô, Jamaica, bom dia pra você, bom dia Eva também, não é? Que é? O Aldilei, não, ele gosta de ser chamado de Jamaica, rapaz. É, Jamaica. Handwash Jamaica. Ah, o Handwash Jamaica, né? Um abraço, viu, Jamaica? Feliz Natal para você e sua família e para toda a equipe RC. Muito obrigado, Eva. Um abraço a você e ao Jamaica, tá? O Zé Cacionato está dizendo aqui: bom dia, Maurinho. Em relação ao censo 2022, vai ter muita gente brava. Mas eu acho que o que faz a população crescer é a industrialização. Não vai chegar aos 50 mil habitantes, até pelos próprios números. Em 1950, era 56.394, mas aqui se computava a população de Leópolis e Sertaneja. Não é? Nos anos seguintes, não saiu da casa dos 40. Em 60, 45 mil. Em 70, 49.796. Em 1980, 42.581. Em 91, 46.644. E em 2000, 46.861. 2010, 46.928. E na última estimativa de 2021, 47.840. E o Zé Cacionato fala aqui: um Feliz Natal a todos e não esqueçam do aniversariante. E tenham
Ele, o Senhor Jesus, em vossos corações, pois um dia ele disse aos seus discípulos: sem mim nada podeis fazer. Obrigado, viu, Zé? Eu até, na entrevista que nós realizamos com o Emerson Sotero nessa semana, que é o diretor regional do IBGE aqui de Cornélio Procópio, né, na sede aqui de Cornélio Procópio, eu dizia isso, né, que alguns anos atrás eu entrevistei aqui uma pessoa do IBGE, e Cornélio Procópio nunca teve uma população de mais de 70 mil habitantes, nem quando Leópolis e Sertaneja fazia parte do município de Cornélio. Não é? Nós chegamos a ter uma população estimada antes da década de 50, de quase 60 mil pessoas, porque tinha 45 mil pessoas na cidade e 15 mil na zona rural. Não é? Até na própria década de 50, era 56.394 habitantes. Então a gente ouve muitas pessoas falando: nossa, quando já se viu, o Cornélio está regredindo, o Cornélio já teve 70 mil habitantes. Nunca na história do município de Cornélio Procópio nós tivemos mais do que 60 mil habitantes. E eu também acho, viu, Zé, infelizmente, não é que nós não vamos passar de 50 mil. Infelizmente, por quê, Mauri? Porque se a gente atingir o número de 50 mil, a parcela do fundo de participação dos municípios, aquele dinheiro que é arrecadado por todos os municípios no Brasil, que vai para o governo federal e depois é dividido entre os municípios, ele é dividido, o seu percentual, pelo número da população. Cornélio não tem 50. Se atingir 50, o percentual do que Cornélio vai receber aumenta, e consideravelmente, não é? Então, os administradores, principalmente, têm uma expectativa de que passe de 50 mil, né, para ver se aumenta também o repasse do fundo de participação do município. Mas eu acho que não chega. Eu acho que não chega a 50 mil. Aliás, o município de Santo Antônio da Platina se aproximou muito da população de Cornélio Procópio, e há quem diga que Santo Antônio possa ter ultrapassado Cornélio em termos de população, não é? Principalmente porque no censo também não se conta como moradores de Cornélio Procópio os estudantes. Vai, no ano que vem voltam as aulas, os estudantes da UTFPR, da UEMP, da FACREI, da Dom Bosco, da Unicesumar, da Unopar, não é? Das faculdades que tem aqui em Cornélio Procópio, eles não são contados como moradores de Cornélio Procópio. É uma população flutuante. E os governantes das cidades onde tem faculdades vivem pedindo, não é, para que o IBGE conte os estudantes também, mas não é contado no censo. Se contar, só a UTFPR tem 3 mil estudantes, né, que vem de fora estudar aqui. Desses 3 mil aí, vamos supor que 2 mil sejam de fora e 1 mil sejam de Cornélio. Estou fazendo assim um chute aí, né? E aí a gente já passa de 50, já chegaria a 50 mil, né? Mas não se conta no censo demográfico. 7 horas 10 minutos. Benedita Quirino, bom dia. Alessandro Alves, Solange Aduzzi, Deus abençoe os nossos dias. Muito obrigado, Solange. Bom dia, Devani Pacheco. Bom dia, meu amigo Amauri. Deus abençoe esta sexta-feira e boas festas para você também, Devani. Wanda Neide de Souza, bom dia, equipe RC. Bom dia, Wanda. A Solange Duz está dizendo: bom dia, Deus é muito maravilhoso em nossas vidas. Deus abençoe todos nós, todos filhos de Deus. Amém. Deus abençoe você também, viu, Solange? 7 horas 10 minutos, um rápido intervalo comercial. Já já temos matérias, notícias e informações importantes para você aqui dentro do RC Repórter. Nós vamos ouvir a vice-prefeita Angélica. Vamos falar também de um pai, não é, que após perder tragicamente o seu filho, ele tem minimizado a sua dor da saudade, compondo músicas, e compôs uma música em homenagem ao seu filho. A Daniele conversou com ele, daqui a pouco a gente traz para você aqui no RC Repórter. Segura aí. Sabe quando te dá um clique?
Tá aí. Esse foi o meu. Depois desse clique, eu comecei a aprender de onde eu estivesse. Tenho aulas de qualidade. E tenho tudo isso bem perto de mim. Mas o mais legal é saber que a cada clique eu fico mais perto de realizar os meus sonhos. EAD Unicesumar. A cada clique, você é mais perto. Repórter, a verdade em primeiro lugar. Natal, surpreenda quem você ama com presente Seralê. Nike, Adidas, Mizuno, Puma, Asics, Fila, New Balance, Under Armour, Skechers, Converse, MacBoot, Aramis, Ferracini, Democrata, Pegada e Reserva. Tudo em 10 vezes no crediário nos cartões. E a Seralê deseja boas festas, muitas felicidades e que os seus sonhos se realizem. Seralê, aqui o menor preço sempre. Já parou para pensar que para recomeçar é preciso acreditar? Acredite na sua fé e em tudo o que você mais quer. Resgate a união e a razão que vive no seu coração. Reacenda seus sonhos, reinvista na felicidade, recomece de verdade. A vida fica bem maior quando rende um mundo melhor. O Sicredi deseja a você um feliz recomeço e um próspero 2022. RCFM. Há 32 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência ou genéricos, uma completa perfumaria com uma linha de cosméticos que você vai gostar. Além disso, a Farmácia São João também atende com venda de suplementos e muito mais. Além de farmacêuticos qualificados, a São João tem laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João. Diz que entregas 3524-1125. Farmácia São João, há 32 anos vivendo por você, na Marechal Deodoro 67. Atenção, a Odonto C, a clínica que cuida de você, quer que você comece 2022 com um novo sorriso. Por isso está preparando novidades para janeiro que vão te surpreender. Tratamentos completos para elevar a sua autoestima, que vão deixar você feliz da vida e sorrindo à toa. São especialistas que vão dar o melhor para a sua saúde dental. E o preço vai te surpreender ainda mais. Imbatíveis. Aguarde janeiro na Odonto C. A clínica que cuida de você. Fone 31-32-88-16 em Cornélio Procópio. RCFM 98,1. Aqui na Ouricar você realiza seu sonho com o consórcio nacional Chevrolet. Planos em até 84 meses, sem taxa de adesão. Parcelas de R$495 e você ainda concorre a R$25 mil toda semana. Linha Cruze 1.4 Turbo com taxa zero e até tabela FIP no seu usado. Nova S10 Diesel e Trail Blazer 2022, a pronta entrega com desconto especial. Confira! Ouricar, a sua concessionária Chevrolet para Cornélio e região, na Avenida Zaqueu Atomia, 614, próximo ao Pontilhão. Fone 3524-1616. Perceba o risco, proteja. Você que tem artrite, artrose, reumatismo, cãibras e outras dores, tome Serforte. Você verá o resultado em poucos dias. Faça igual a dona Rosimara. Eu sou a Rosimara daqui de Andirá e eu queria falar um pouco do Serforte. Faz 2 meses que eu tomo esse milagre. Eu hoje não sinto dores, não sinto cansaço e eu consegui parar de comer unha, minhas unhas tá grande, o meu cabelo parou de cair, foi um milagre na minha vida. Ser Forte, entrega em toda a região. Peça pelo 99107-2653. RCFM. O Sender Supermercados você já conhece, pela qualidade e pelos menores preços de toda a cidade. Nas terças e quartas, hortifruti. Nas sextas e sábados, é a carne que tem preço especial, com a máxima qualidade. Sem falar que você pode aproveitar os produtos fresquinhos da panificadora do Sender. Tá vendo só? Todos os dias, o Sender tem algo especial pra você. Sender Supermercados, no Bela Vista, em frente ao Tiro de Guerra, e na Vila Independência, na Tiradentes. Sender Supermercados, barato todo dia.
Você que é aposentado, pensionista do INSS, funcionário público municipal, estadual e federal e está precisando de dinheiro, Celso Cred tem a solução. Dinheiro rápido e fácil na sua mão. Há 13 anos resolvendo seu problema financeiro. E atenção, contratos novos, além de refinanciar ou transferir sua dívida de outro empréstimo. Fazemos a antecipação do saque aniversário do FGTS. Celso Cred, na Rua Anchieta, 581, fone 3524-1221 e 3524-1019. Você ouve em todo lugar. RCFM. Nas celebrações de fim de ano, o maior presente é estar conectado. Faça aquela videochamada para ver o sorriso de quem está com saudades. Abrace sem ter medo. Interaja com as emoções, postando e curtindo. Afinal, seus melhores momentos têm que ser compartilhados. A família Brasilnet deseja a todos um Feliz Natal e um 2022 cheio de realizações. Brasilnet, conectando pessoas. Quem disse que não pode? Na JK você pode! Na JK pode! Pode comprar todo o material que você precisa para a obra, do básico ao acabamento. Pode escolher, porque aqui tem variedade, estoque e pronta entrega. E o que é melhor, pode negociar para não pesar no seu bolso. Quem disse mesmo que não pode? Na JK você pode! JK Supermercado da Construção. Grandes marcas, os melhores preços. Compre pelo WhatsApp 3524-2288. RC717 agora. RC Repórter, na RCFM. Oferecimento, Center Supermercados, barato todo dia. JK, o supermercado da construção. Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Farmácia São João, vivendo por você. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Brasilnet, conectando você às pessoas. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Muito bem, agora 7h18, estamos de volta com o RC Repórter, a edição desta sexta-feira, dia 24 de dezembro de 2021, véspera de Natal, e nós estamos aqui trazendo a informação. Daqui a pouco, às 9h, Regina Feriato, no Conexão 98, vai estar fazendo live, né? Conversando ao vivo com os ouvintes, com presentes. Vai ser uma alegria para você nessa sua manhã de sexta-feira. Bem, 7h19, o concurso 2440 da Mega Sena da Virada pode pagar a bagatela de 350 milhões de reais para quem acertar as 6 dezenas. Este é o segundo ano seguido em que o prêmio acumulado atinge esse valor, o maior da história da Mega Sena. Sabe quanto que pode render? 350 milhões de reais na poupança, que talvez seja o índice mais baixo de juros, né, de rendimento, né, pode render 1 milhão 750 mil reais por mês, segundo cálculos feitos aí por especialistas, né? Caso o ganhador aplique o prêmio na poupança, porque tem outras aplicações aí, CDB, RDB, né? E todas essas. IOF é imposto, viu, Edivaldo? IOF é imposto, né? Vai pagar, não vai deixar de pagar também, não é? Mas o que você faria com 350 milhões de reais? Muita gente agora está dizendo, ah, Maurinho, nem imagina. Não dá nem para imaginar o que é isso tudo de dinheiro. E não dá mesmo, né, gente? Não dá mesmo. O que você compraria com 350 milhões de reais? Você compraria a Rádio Cornélia, Edivaldo? Tá vendido, então. Agora, você precisa vender, você precisa jogar, né, Edivaldo? Uai, não é?
tá vendida, Edivaldo. Aí as pessoas falam assim, né? Ah, mas se eu ganhar 350 milhões, eu não vou trabalhar mais na minha vida. Vou aposentar, passear, viajar, vou ajudar muita gente. A principal coisa que a gente ouve, para quem faz a aposta, um mosquitinho andando aqui, que faz apostas, não é? É, se eu ganhar, eu vou ajudar toda a minha família, vou ajudar meus amigos, eu vou ajudar muita gente. E tem muita gente que falou isso e ganhou e não ajudou ninguém. Não é? Essa que é a verdade. Agora, com 350 milhões de reais, dá para ajudar a família toda, os amigos todos, não é? E ainda vai sobrar muito dinheiro, essa que é a verdade. As apostas podem ser feitas nas lotéricas em todo o país, pelo aplicativo Loterias Caixa ou pela internet. Clientes com acesso ao Internet Bank da Caixa podem fazer as suas apostas pelos computadores pessoais, tablets ou smartphones. Para jogar, é só marcar de 6 a 15 números dentre os 60 disponíveis no volante, não naquela tabelinha que você faz o jogo lá. O apostador ainda pode deixar que o sistema escolha os números por meio da surpresinha. Para aumentar as chances de ganhar, existe a opção de adquirir os bolões comercializados apenas nas lotéricas. Na Mega Sena, os bolões têm preço mínimo de R$ 10. O valor da aposta simples com 6 números é de R$ 4,50 e já a aposta máxima de 15 números, e olha que tem bastante gente que joga, viu? 15 números. Sabe quanto custa para você jogar 15 números? R$ 22.522,50. Probabilidades. Você que joga um jogo, não é esse de 4,50 com seis números, a probabilidade de acerto 1 em 50.063.860. Mas se você jogar 7 números, essa probabilidade cai para 7.151.000. Por isso que muitas pessoas jogam até 15, né? Quem tem dinheiro demais, né? Para apostar 22.500 num jogo de 15, sabe qual é a probabilidade? Em 10 mil. Já diminui bastante para quem tem 50 milhões, né? Para quem faz aposta com 6 números, 10 mil só é uma grande probabilidade. Mas é muito difícil ainda assim, né? É muito difícil. Então, para você que joga, boa sorte, não é? E se ganhar, não esqueça dos amigos aqui da RC, tá bom? São 7 horas 24 minutos, 7h24. Vamos trazer mais matérias. Olha, o pai, a PM, Polícia Militar de Cornélio Procópio, adentrou uma invasão no Florencio Rebolho, prendeu 2 por tráfico de drogas e apreendeu também câmeras. Essas câmeras que são utilizadas, câmeras de segurança, foram apreendidas também porque o pessoal que comanda o tráfico ali no Florencio Rebolho estavam utilizando as câmeras das vias públicas, em vias públicas, para visualizar a aproximação da polícia. O soldado Ferres vai contar essa história e como foi a ação da PM aqui para os ouvintes internautas da RC. Acompanhe. A equipe policial recebeu uma denúncia anônima que teriam acontecido alguns disparos de arma de fogo em via pública no bairro Florencio Rebolho, mais precisamente ali na invasão. Diante a denúncia, as equipes deslocaram até o referido bairro. Chegando, não foi localizado nenhum indivíduo em relação aos disparos de fogo. Porém, em conversa com transeuntes, os quais relataram que os indivíduos que teriam efetuado os disparos teriam adentrado em uma rua específica na invasão. Diante a informação, a equipe então decidiu por verificar, e chegando na referida rua, momento esse que a gente visualizou um indivíduo aí já bastante conhecido aí no meio policial pela prática do crime de tráfico de drogas, porte de arma, entre outros. Indivíduo esse que, ao visualizar a viatura,
empreendeu fuga, desobedecendo também as ordens emanadas aí pelos policiais, este que adentrou em uma residência. Essa residência aí que já foi alvos aí de mandado de busca, uma residência aí que é utilizada aí para realizar aí o tráfico de drogas. Diante aí a desobediência do indivíduo, a equipe então correu atrás dele, adentrando juntamente na residência. Na residência teria mais um indivíduo, este aí que ao perceber também a presença da equipe, acabou aí empreendendo fuga, saindo por dentro da residência, um local ali que já era específico para proporcionar aí a fuga para os indivíduos ali para o lado do mato. Sendo que um dos indivíduos aí conseguiu se evadir da residência, esse aí que acabou deixando o seu celular cair e também um pacote de drogas no momento que ele estava pulando o muro. O segundo indivíduo, este que estava na parte da frente da residência, ao tentar aí se evadir, foi contido pelos policiais. Com ele teria uma quantidade de dinheiro e também mais uma quantidade de droga, juntamente também com uma balança de precisão. Diante dos fatos, foi dada a voz de prisão para esse indivíduo, foi feito então um cerco na região para localizar o outro indivíduo, sendo logrado êxito em localizar esse indivíduo aí escondido no matagal do bairro, esse aí que estava deitado escondido dentro a mata. Então foi dado voz de abordagem para ele também e foi dado voz de prisão em virtude aí do tráfico de drogas e pela desobediência. A equipe então deslocou até a delegacia e apresentou os fatos aí para o delegado. Vale salientar que a residência ela possuía câmeras de segurança. Essas câmeras que eram utilizadas aí para auxiliar no tráfico de drogas, até porque essas câmeras estavam localizadas em via pública para conseguir visualizar as equipes policiais no momento que elas chegassem no bairro. Porém, na data de ontem, a gente conseguimos aí, lograr êxito, nessa ação e acabamos aí por fazer também a apreensão de todo esse material aí que auxiliava a prática criminosa. Sendo que o indivíduo aí que primeiramente aí empreendeu fuga, o qual estava na frente da residência, estava preso aí há uma semana atrás, ou seja, praticamente uma semana solta e já estava novamente aí realizando aí a prática aí do tráfico de drogas. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Horas 29 minutos. A polícia militar trabalhando sempre, para combater o tráfico de drogas na cidade de Cornélio Procópio, em toda a nossa região, na área de abrangência aqui do 18º Batalhão da Polícia Militar. Eu estou muito feliz com o acesso, que a gente está tendo com a informação junto ao 18º Batalhão da Polícia Militar, com a 1ª Companhia. Principalmente porque a RC, a Rádio Cornélio, nesses 73 anos, sempre foi parceira da polícia em divulgar, em respeitar aquilo que não pode ser divulgado, até para não prejudicar as investigações. Mas dizer que agora no comando do Major Busnello, voltou a ter a parceria que sempre tivemos com o 18º Batalhão, recebendo a informação, possibilitando que a população possa receber essa informação também, o que é mais importante. Olha, são 7h30, a Patrícia Matos mandou para a gente aqui da cidade de Uraí um acidente que aconteceu ontem, envolvendo dois veículos que colidiram naquela estrada que dá acesso à cidade de Uraí, no sentido aqui da BR-369, lugar conhecido como Represa, que é próximo à fábrica de suco, e outro em sentido contrário, onde houve uma colisão frontal. A Polícia Militar atendeu a solicitação e, ao chegar no local, auxiliaram
o SAMU ao atendimento dos passageiros, onde os dois ocupantes do carro Golf foram encaminhados à Santa Casa de Uraí e, em seguida, provavelmente, os mesmos foram transferidos para a Santa Casa de Cornélio Procópio para maiores cuidados. Olha o estado que ficou um dos veículos aí. A Camila vai mostrando as fotos para vocês. Os ocupantes dos outros dois veículos, um tipo, apesar do susto, estavam todos bem, com um dos ocupantes com algumas escoriações. Os veículos ficaram bem danificados, com grande perda de mora. Em seguida, a Polícia Rodoviária Estadual chegou para auxiliar a ocorrência e orientar as partes envolvidas. Informação e auxílio do Sargento Clayton. O Sargento Clayton é da Polícia Rodoviária Estadual, não é? E as informações nos passadas aqui pela Patrícia Matos. E as fotos é do Lucas Eduardo Silva, não é? Da Pati Matos Divulgações. Muito obrigado, viu, Patrícia, pelas informações. Agora, é importante, gente, que nós, mais uma vez, chamemos a atenção das pessoas aqui. Por quê, Amaury? Porque nós estamos na época de Natal, hoje ainda, muita gente pegando estrada, muita gente vai viajar, vai visitar um parente, vai passar o Natal em algum lugar, ué? E toda a atenção é pouca. Tem que ter atenção redobrada. Mas antes disso, o seu veículo está em condições de ir para a estrada? O pneu está em condições, não está careca? Porque se você precisar frear bruscamente por alguma emergência, se tiver careca, não vai frear. Começa por aí. Está balanceado, está alinhado. Como é que estão os freios? Suspensão. Ah, mas se eu for olhar para tudo isso aí, eu não viajo, porque para fazer alinhamento, balanceamento, para trocar pneu, para ver freio, quanto que a gente não vai gastar? E o que vale mais? Às vezes, na ânsia de sair, de querer viajar, ou na pressa, não toma os cuidados que tem que ter. Principalmente com essa questão de pneus, viu, gente? Pneus e freios tem que verificar. Agora, não está em condição tão boa assim o seu veículo? Então você é o que deve andar mais devagar ainda, respeitando os limites de velocidade, não é? Com muita atenção acima de tudo, tá? 7:34. Após perder tragicamente um filho, e olha que perder um filho não é fácil, não é brincadeira, e neste ano nós perdemos, não é? Muitos amigos, muitos familiares, devido à Covid, outros por acidente, outros por outras causas, não é? E um pai, após perder tragicamente seu filho, ele está minimizando a sua dor, a dor da saudade, ou minimiza a dor da saudade, compondo uma música em homenagem. A Daniane é que vai trazer essa matéria para a gente aqui no RC Repórter. Acompanhe. Eu estou aqui com o Moacir Moraes. Moacir Moraes é cantor, compositor, mas nós viemos, antes de mostrar a música dele, relatar uma história que passou pela vida do Moacir e que deixou sinais que com certeza ficarão para a vida toda. O filho do Moacir acabou tirando a própria vida. Ele vai contar um pouco para a gente do Everton, este jovem que era muito querido aqui em Cornélio Procópio, mas que agora nos olha lá de cima, né, seu Moacir? Sim. Ele tinha 19 anos, um gênio da computação, muitos amigos, e de repente, do nada, resolveu deixar tudo isso. Um futuro brilhante, que era a computação, porque hoje, na área de TI, é o que mais oportunidade aparece, é essa área de TI. E de repente, ele, não sei por que razão, resolveu desistir de tudo isso. Quando que foi que isso aconteceu? Ah, foi na véspera do meu aniversário. Eu fui trabalhar
um dia no feriado lá, terminar um relatório, e ele ficou lá ajudando a mãe dele lá e combinando o que, que eles iam fazer, a surpresa do meu aniversário. No dia 12 de outubro. Dia 12 de outubro, na véspera do feriado. E aí quando foi à noite, eu fui dormir, ainda deixei ele fazendo trabalho na faculdade. E no outro dia a gente não encontrou ele mais na cama, porque ele dormia muito no sofá. E aí a gente olhou no corredor lá, tava aquela cena horrível. Mas como é que era o seu filho? Aí ele era muito, muito tranquilo, era meio tímido, sabe? Mas ele tinha a sua vida social, sempre participava de festinha com os amigos dele. E muito prestativo também. Muito prestativo. Amoroso com vocês? Muito, muito. Ele apresentava sinais de depressão, tristeza? Pelo menos eu não percebi. Então é uma coisa que eu chamo a atenção das pessoas, para que quem tem filho nessa idade aí, mais ou menos, que fique um pouco mais atento. Mas vocês eram próximos, não eram? Muito, muito próximos. Mas é, infelizmente aconteceu isso. Sim. Mas, virando a página, 7 meses depois deste falecimento, desta morte trágica, aqui o seu Moacir Moraes, que pretendia nunca mais tocar no violão, nunca mais sentar para escrever uma música, fez diferente. Num dia de caminhada, ele resolveu compor uma canção para homenagear o seu filho, né? Sim, aí eu tava caminhando, né? Na segunda volta eu tava dando em frente à Praça Botafogo. Aí veio a ideia de tirar aquela dor, aquela coisa horrível, aquela dor que estava dentro de mim, e colocar no papel. Que daquela forma parecia que eu estava dividindo com as pessoas. E depois que eu consegui musicar tudo, parece que deu uma aliviada um pouco. Parece que eu joguei, tirou uma pressão do peito. É, tirei aquele... É a mesma coisa quando você come alguma coisa e não digere, né? Não faz a digestão. E a música foi mais ou menos assim. E aí depois da música pronta, eu reencontrei um amigo meu, que foi meu professor de canto, Renato Nunes. E aí mostrei a música para ele, e nossa, ele falou: nós vamos ter que gravar isso aí. E como ele tem parceria com o pessoal de altíssimo nível aí de produção, ele viabilizou todo esse projeto aí, que hoje a música tá em todas as plataformas digitais aí. E o intuito seu com essa música é fazer sucesso? A minha intenção é levar a mensagem para todas as pessoas que têm adolescentes em casa, para que preste atenção no comportamento dos seus filhos ou dos seus dependentes. Tá certo. Então agora vou pedir para ele dar uma palhinha da canção aqui. A canção já está nas plataformas digitais. Seria muito bom o senhor cantar aqui pra gente. Pois não, vamos pegar o violão, que é o inseparável companheiro, que mesmo ele achando que nunca mais fosse conseguir utilizar este violão, aqui está ele de novo com o violão na mão. Ele está se preparando aqui para cantar a música. Então a música chama-se Eterno Everton. Eterno Ever, tracinho Tom. Porque era assim que ele era chamado, minha mãe, os primos dele, tudo chamava ele de Tomzinho. E aí, essa ideia de colocar Ever, tracinho Tom, que Ever em inglês é para sempre. Então, eterno e para sempre, Tom. Então, ficou assim. Ó. Partiu tão precocemente, deixando na gente uma dor sem medida. Entender por que você quis deixar esta vida. Tinha um brilhante futuro e era o orgulho da nossa família. Era tão admirado e também amado por quem eu conhecia. Era tão admirado
gente. Realmente a música é emocionante, toca o coração da gente. E eu acho que é por isso que esse pai tão amoroso resolveu colocar para fora todo esse sentimento de saudade, especialmente lembrando deste eterno Everton, eterno Tom. Inclusive, o senhor está usando aqui o relógio que era para ser o seu presente de aniversário, que ele não deu tempo de entregar, mas é uma das lembranças fortes que o senhor tem, né? Com certeza. E além disso, tem mais um óculos também que ele havia comprado, que chegou bem depois, ó, tipo John Lennon. Porque ele tinha ele nasceu com um problema muito sério de miopia, estigmatismo, e aí ele tinha que passar no oftalmologista a cada 6 meses. Inclusive, quando ele nasceu, ele não tinha o preto do olho assim, não existia, era tudo branco. Aí eu tive que usar tampão e tal para corrigir aquilo lá. E foi numa dessas consultas que eu fui levar ele lá que eu descobri que precisava usar óculos também. Então sempre a gente ia no mesmo dia fazer a consulta no oculista. Não faltarão lembranças, nos emocionam, mas é claro, quem quiser saber um pouco mais da história desse jovem, ou melhor, da história desse jovem mesmo, é por essa música, o Eterno Everton, e pode encontrar nas principais plataformas, né? Sim, Spotify, Deezer, Amazon, o YouTube Music, todas elas aí, iTunes, o Renato Nunes, que está cuidando dessa parte do marketing digital. Então, olha, este pai amoroso que infelizmente não conseguiu nem retornar à sua antiga casa, está morando provisoriamente em um outro local, fica com essas lembranças, é claro. Leva na música toda essa história de amor, carinho e dedicação na nossa. Sim, com certeza. E também um alerta, né, que quem escutar essa música, porque eu falo do tema sem tocar no tema principal, né? Que é uma palavra muito forte, né? Sim, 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 tá certo. Esse é para as pessoas não desanimarem, continuarem firmes e fortes. Para quem tá com pensamentos assim, desvia o pensamento, sabe, que vai causar muita saudade para quem fica, né? Com certeza. Que esses jovens de hoje em dia parece que eles são um pouco rebeldes, acham que ninguém gosta deles, mas na verdade é. Mas eles nem imaginam o quanto os familiares o amam. Familiares, amigos. Amigos, né? Tá certo. Mas então tá bom, a gente ficou aqui então conversando mais um pouco com o seu Moacir, é claro, escutando uma música boa aqui. Lembranças boas, a gente tem que valorizar. Com certeza. Com informação direta aqui da Chicopense, que conta uma história de superação do Mendes Souza para a Receita. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Muito bem, 7 horas 45 minutos. A perda de um filho não é fácil. Não é fácil. Não deve ser fácil. Não é? Agora, uma coisa importante: você falou assim, a gente tinha um ótimo relacionamento, né? E tratava super bem os pais. E de repente acabou tirando a própria vida, porque podia ter depressão, não é? E muitas vezes o pai, a mãe, a família não percebe, não é? Tem que ficar atento a algumas coisas, ler sobre isso, se informar sobre isso, não é? Para tentar evitar esse tipo de situação, né? Mas, infelizmente, acontece muito ainda, né? Ô, Moacir, parabéns aí pela música, né? Muito obrigado por receber a nossa reportagem. Até o meu amigo Silvino, da dupla Silvino e Silvino, está dizendo aqui, o Moacir está sempre no nosso programa Coração Sertanejo pela Rádio Rainha da Paz. Sempre tocamos essa música dele. Nossos sentimentos ao amigo e parabéns pela letra que fez em homenagem ao filho, né, Silvino? Valeu! O Arthur Xexim Peixoto, bom dia, Mauri, abraços, Feliz Natal e próspero Ano Novo. Carlos Augusto, bom dia, Feliz Natal a todos. A Sônia Mara Silva também conosco aqui, bom dia, Sônia. A Rosângela dando o seu bom dia também.
a Patrícia Santos, lá de Uraí. Obrigado a vocês, Amaury, pela parceria de sempre. Eu que agradeço, viu, Patrícia? Tamo juntos aí, o pessoal que leva a informação na cidade de Uraí. É, a Elisa Carvalho, bom dia, Amaury. Nessa véspera de Natal, que o principal hoje é Jesus. Que vocês tenham um feliz Natal e um ano novo cheio de paz e amor entre as pessoas e sejamos mais humildes uns com os outros. O nosso bom dia para o Daniel de Assis. Bom dia, Daniel. Bom dia, Aparecido da Silva, lá na Vila Operária, nos acompanhando. Bom dia também ao Paula Luana, Matheus Peixoto. Bom dia, Alessandro Alves, Ângela Maria, bom dia. Desejo a todos um feliz ano novo e um feliz Natal e um próspero ano novo. Valeu, Ângela, obrigado. 7h47, você quer fazer o quê, Camila? Pro intervalinho, rapidinho, já voltamos com mais matérias aqui no seu RC Repórter. Agora 7h47, segura aí. É, hoje a coisa aí não tá fácil não, né? Tem dia que o computador não quer trabalhar e não tem jeito, né? Mas tá certo, vamos inserir novamente. Agora sim, 7h48, um rápido intervalo, já já tem mais matérias para você aqui no RC Repórter. Vamos lá. Fim de ano lembra festas, formaturas e, é claro, aqui na Patricinha também tem tudo o que você precisa para te deixar ainda mais bonita neste fim de ano. Tem aquele brilho especial e, é claro, que tem muitas makes também, né? Isso mesmo, Dani. Aqui na Patricinha você encontra maquiagem, desde aquela maquiagem básica para você fazer no dia a dia, até mesmo por uma festa casual aí, bem chique. Tem tudo aqui. Tá certo. E a gente encontra também produtos diferenciados para aquele baile de gala, para aquela formatura. Tem aqui também aquele acessório que faltava para você ficar ainda mais bonita, né? Sim, colar, brinco, anel, bolsa, as clutch, temos também bracelete. Tem uma infinidade de acessórios. As tiaras das blogueirinhas também você encontra aqui na Patricinha. Temos também vários produtos para limpeza de pele. Você faz a limpeza de pele, água micelar, sabonete, tudo para deixar sua pele pronta para receber aquela make. E temos a pós também, a hora que você chega em casa, para você retirar a make. Temos tudo aqui, muitas variedades em maquiagem para você. As maquiagens que nós vemos na internet, você encontra aqui com o provador também, né? Isso, tudo de maquiagem tem em provador, você vem, prova no seu tom da pele para sair aqui com a maquiagem certa. Tá certo. A Patricinha tem acessórios para todos os momentos e é claro que não ia te deixar na mão neste fim de ano. Márcia, qual o endereço aqui da Patricinha? A Patricinha está na Avenida 15 de Novembro, número 63, aqui no Baixadão da 15, com o telefone 3132-8488. A Patricinha? Acessórios para todos os momentos. O Natal está chegando e a Serale Calçados traz as melhores ofertas e novidades pra você. Via Marte, Ramarim, Dakota, Picadilly, Botelho, Mariota, Tanara em 10 vezes sem juros e mais. Sapato Bicarelo, Tamanco Dakota, de Capri, Sandália Mississippi, R$69,90. Tênis Coloche, Via Marte Olímpicos, R$149,90. Você da região, pagamos a sua passagem ou despesa com combustível. Serale, aqui o menor preço sempre. O Paraná vive a maior crise hídrica da sua história. Faltou chuva nos últimos meses e nos próximos a previsão de seca continua. A Sanepar tem trabalhado intensamente para diminuir o efeito da crise, mas todos precisam economizar água. Não lave o carro nem calçadas com mangueira. Tome banhos curtos e reaproveite sempre que puder a água do tanque e da máquina de lavar. Evite o desperdício. Sanepar e Paraná, Governo do Estado. Geral!
Nesse Natal, surpreenda quem você ama com presente Seralê. Nike, Adidas, Mizuno, Puma, Asics, Fila, New Balance, Under Armour, Skechers, Converse, MacBoot, Aramis, Ferracini, Democrata, Pegada e Reserva. Tudo em 10 vezes no crediário ou nos cartões. E a Seralê deseja boas festas, muitas felicidades e que os seus sonhos se realizem. Seralê, aqui o menor preço sempre. Você ouve em todo lugar. RCFM. Um novo amanhã vem chegando para renovar a esperança e plantar o amor nos corações. É tempo de renascer. É momento de acreditar, de ter alegria, esperança e paz. É o que a gente pede, Natal de esperança. Há 32 anos, a Farmácia São João está à sua disposição, com medicamentos de referência ou genéricos, uma completa perfumaria com uma linha de cosméticos que você vai gostar. Além disso, a Farmácia São João também atende com venda de suplementos e muito mais. Além de farmacêuticos qualificados, a São João tem laboratório próprio de manipulação. É de comodidade que você precisa? Chame a Farmácia São João. Disque entregas 3524-1125. Farmácia São João. Há 32 anos vivendo por você. Na Marechal Deodoro 67. RCFM. Atenção, a Odonto C, a clínica que cuida de você, quer que você comece 2022 com um novo sorriso. Por isso está preparando novidades para janeiro que vão te surpreender. Tratamentos completos para elevar a sua autoestima, que vão deixar você feliz da vida e sorrindo à toa. São especialistas que vão dar o melhor para a sua saúde dental. E o preço vai te surpreender ainda mais. Imbatíveis. Aguarde janeiro. Primeiro na Odonto C, a clínica que cuida de você. Fone 3132-8816 em Cornélio Procópio. Aqui na Ouricar você realiza seu sonho com o consórcio nacional Chevrolet. Planos em até 84 meses, sem taxa de adesão. Parcelas de R$ 495 e você ainda concorre a R$ 25 mil reais toda semana. Linha Cruze 1.4 Turbo com taxa zero e até tabela FIP no seu usado. Nova S10 Diesel e Trail Blazer 2022, a pronta entrega com desconto especial. Confira! Ouricar, a sua concessionária Chevrolet para Cornélio e região, na Avenida Zaqueu Atomia. 614, próximo ao Pontilhão. Fone 3524-1616. Perceba o risco, proteja. RCFM. Você que tem artrite, artrose, reumatismo, cãibras e outras dores, tome Serforte. Você verá o resultado em poucos dias. Faça igual a dona Rosimara. Eu sou a Rosimara daqui de Andirá e eu queria falar um pouco do Serforte. Faz 2 meses que eu tomo esse milagre. Eu hoje não sinto dores, não sinto cansaço e eu consegui parar de comer unha. Minhas unhas tá grande, o meu cabelo parou de cair. Foi um milagre na minha vida. Serforte, entrega em toda a região. Peça pelo 99107-2653. O Restaurante Center oferece para você um buffet completo com os mais deliciosos e saborosos pratos, feito com exclusividade. Pratos típicos, mais de 10 tipos de saladas e ao final de sua refeição, você ainda saboreia uma deliciosa sobremesa por conta da casa. Além disso, o Restaurante Center oferece a mais deliciosa marmitex de segunda a sábado, feitas com carinho e muito capricho. É muito sabor e qualidade. Seu almoço é no Restaurante Center. Center Supermercados. Barato todo dia. RCFM 98,1. Nas celebrações de fim de ano, o maior presente é estar conectado. Faça aquela videochamada para ver o sorriso de quem está com saudades. Abrace sem ter medo. Interaja com as emoções, postando e curtindo. Afinal, seus melhores momentos têm que ser compartilhados. A família Brasilnet deseja a todos um Feliz Natal e um 2022 cheio de realizações. Brasilnet, conectando pessoas. Quem disse que não pode? Quem disse que não pode? Pro
você pode. Na JK pode. Pode comprar todo o material que você precisa para a obra, do básico ao acabamento. Pode escolher, porque aqui tem variedade, estoque e pronta entrega. E o que é melhor, pode negociar para não pesar no seu bolso. Quem disse mesmo que não pode? Na JK você pode. JK Supermercado da Construção. Grandes marcas, os melhores preços. Compre pelo WhatsApp 3524-2288. RC 756. A rádio da cidade, RCFM. RC Repórter, na RCFM. Oferecimento: Center Supermercados, barato todo dia. JH, o supermercado da construção. Sicredi Investimentos, onde o seu dinheiro rende mais. Seralê Calçados, aqui o menor preço sempre. Farmácia São João, vivendo por você. Pax Domini, tranquilidade para você e sua família. Brasil Net, conectando você às pessoas. RC Repórter. Jornalismo cidadão. A serviço do povo. Muito bem, 7 horas e 57 minutos, de volta ao RC Repórter pela sua RCFM. Olha, pessoal, você que está saindo para a estrada, aqui principalmente a estrada sentido Leópolis, a informação é que teve um acidente agora há pouco, o trânsito está parado, um veículo teria se incendiado, inclusive, nesse acidente. Não temos maiores detalhes, mas a gente sabe que o trânsito está parado. Aí você vai devagar, principalmente nessa estrada para Leópolis aqui, que muitos acidentes já aconteceram e continuam acontecendo aqui na estrada de Leópolis. Bem, são 7 horas 58 minutos, 7h58. A Angélica a gente não trouxe ainda, né? Ela vai assumir interinamente então, dia 28. Agora de dezembro, por 30 dias, a Prefeitura de Cornélio Procópio, ela conversou também com a repórter Daniane Souza. Acompanhe. A partir do dia 4 de janeiro, a Prefeitura está sendo assumida pela vice-prefeita Angélica Ochaneschi, que será a prefeita interina aqui da cidade. Prefeita Mihanouch tirando férias e Angélica aqui no local. Angélica, como que vai ser o seu trabalho durante estes 30 dias na frente da Prefeitura? Bom, Daniele, na verdade, assim, eu já tive a oportunidade de responder pelo nosso município outras vezes, né? E até acho que o bom gestor é aquele que dá continuidade sem que ninguém perceba que houve a mudança. E no nosso caso, no meu e do Amin, é assim que a gente sempre trata e a gente sempre conduz, né? O Amin se afasta agora, Daniele, dia 28. Então, a partir do dia 28... E não no dia 4, efetivamente, por ser dia ativo, sim, que a gente tem a movimentação, verdade, né? Mas a partir do dia 28, eu assumo, né, as questões administrativas do nosso município, mas de uma maneira bem tranquila, né? Bem suave, já que nós temos uma parceria muito boa, eu e o Amin, então eu estou sempre acompanhando, estou sempre a par, enfim, de todas as questões que rodeiam o nosso município, de todas as necessidades, enfim, de todas as sequências que precisam ser dadas. E essa continuidade, ela é tranquila, ela é bem tranquila e estou empenhada, é óbvio, né? Então tem muito serviço aí, muito trabalho e nós vamos estar aqui pronto porque deve é. Aqui atualmente o seu gabinete é aqui na parte inferior, na parte de baixo da prefeitura. Nesses 30 dias você vai atender lá na parte de cima, onde é a atual sala do prefeito? Não, Daniele, não muda a característica, não. Na verdade, eu vou continuar no espaço, né, na minha sala, recebendo as pessoas aqui. Eu já tenho a minha acomodação, né? E essa troca não existe, não, né? Não há, né? Lá continua sendo a sala do Amir, ele que responde pelo município. Eu vou estar só apenas em exercício. Então, assim, a rotina é a mesma. A rotina é a mesma. Na verdade, não muda muita coisa, no sabe? No sentido porque você é uma vice atuante, sim, né? Sim. Então, assim, para mim não existe mudança nenhuma, né? A mudança é só, obviamente, das responsabilidades que vão ser... que eu vou ter que assumir que serão maiores, né? Mas no cotidiano não tem nenhum tipo de alteração, não. Já que eu, graças a Deus, o Amin me permite participar ativamente de todas as...
as questões de todas as ações que envolvem o nosso município. Tá certo, com informações aqui da Prefeitura de Cornélio Procópio, Daniele Souza para RCFM. RC Repórter, a verdade em primeiro lugar. Muito bem, agora são 8:01, sucesso aí, Angélica, é um período que o prefeito Amin vai descansar, e ele até disse essa semana, talvez eu não fique nem 30 dias, mas eu preciso, e precisa, todo mundo precisa arejar um pouco a cabeça, viu gente, não é fácil não, pois é, não é fácil, mas está em boas mãos, né? Célia Márcia, bom dia, Miro Rogério Silva Mirão, bom dia, um excelente Natal a todos, que a paz reine com a graça de Deus, amém, Miro, obrigado, viu? Reginaldo Miguel, bom dia, Sônia Mara Silva, nos acompanhando, Carlos Augusto também, Feliz Natal a todos. O Arthur Chechim, bom dia Mauri, abraço, Feliz Natal e próspero Ano Novo, muito obrigado. São 8:02, bem, estamos chegando ao final do seu RC Repórter, agradecendo a você pelo carinho, pela audiência, neste ano de 2021, onde estivemos juntos, fazendo juntos o RC Repórter, com vocês através dos comentários, dos bom dias, não é, das suas participações. E a gente aqui procurando fazer o melhor sempre para levar a você a informação correta, informação precisa como ela é. Os nossos agradecimentos a todos vocês. Do fundo do nosso coração, desejo que você tenha um Natal de muita paz, de muita alegria com seus familiares. Que acima de tudo tenhamos cuidado, não é, com aglomerações, principalmente com os parentes que vêm de fora. Não é? Todo cuidado é pouco. E a gente vai voltar com o jornalismo da RC no dia 4 de janeiro. É isso, Edilson? É, uma terça-feira, porque na segunda-feira, dia 3, é feriado. Não é? E a gente volta então com o jornalismo da Cornélio no dia 4. Mas a programação da RC vai continuar funcionando com o Padre Marcelo, Regina Feriato. Na próxima semana, a partir do dia 28, estão de volta também, porque dia 27 também é feriado. Quase que um feriado em Cornélio, porque o comércio fecha. Não é? Então desejar a você, meu ouvinte, minha ouvinte, você, meu amigo, minha amiga, que nos acompanhou durante este ano todo, primeiro, os nossos agradecimentos, o nosso carinho, o nosso muito obrigado. Que vocês tenham muita paz, muita saúde neste ano que está prestes a se iniciar e que possa ser tudo diferente. Que a gente possa vencer essa pandemia, as epidemias que estão se instalando por aí, que possamos ser cuidadosos cada vez mais, não é? Para que a gente possa ter uma vida feliz, né? Sem perdas, como tivemos neste ano, que foram muitas perdas. Mas que Deus possa abençoar a sua vida, que você tenha um Natal realmente na presença de Jesus, que é o aniversariante, junto com seus familiares, e que o ano novo você consiga conquistar tudo aquilo que você almeja. É o desejo de toda a nossa equipe, da Camila, do Christian Batista, do Edivaldo Alves, da equipe de jornalismo da RC, com jornalistas Paulo Bueno, Daniane Souza, Bruno Magalhães, o Edivaldo Luiz, o Queen, né, com a Jane aqui também, com a participação da Regina, o nosso carinho e o nosso muito obrigado. Seja feliz! Feliz Natal! Feliz Ano Novo! Até o ano que vem! Tchau! Ouricar Chevrolet, a sua concessionária Chevrolet para Cornélio e região. A melhor avaliação no seu seminovo. Parcelas que cabem no seu bolso. Planos especiais com taxa zero. Os modelos mais desejados do Brasil. Tecnologia de ponta, motor turbo e Wi-Fi nativo. Descontos especiais para CNPJ, produtor rural e PCD. Ouricar, a sua concessionária Chevrolet. Na Avenida Taqueu Atomia, 614, próximo ao Pontilhão. Fone 3524-1616, Cornélio Procópio, Paraná. Quem procura, encontra na Ouricar Chevrolet.